Fala galera, mais uma vez aqui eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do Rio de Janeiro nos campeonatos que estão em curso. Então vamos diretamente falar do Brasileirão 2017 e vamos falar agora do Mengão, vamos falar do Flamengo. O Flamengo que fecha essa 26ª rodada os cariocas jogando fora de casa contra a Ponte Preta. A Ponte Preta que vem caindo pelas tabelas, está na zona de rebaixamento. Acho que a última vitória da Ponte Preta, se eu não me engano, foi contra o Botafogo na 20ª, 21ª rodada. Vem só perdendo e teve acho que um empate nesses 4, 5 jogos aí. Então vem desesperada, querendo ganhar, querendo fazer ponto para sair daquela zona de degola. E o Flamengo? E o Flamengo é após a disputa do título da Copa do Brasil, onde perdeu nos pênaltis. Como vence o Flamengo? Mas antes de falar de como vence o Flamengo, pegar uma partezinha aqui, falar um pouquinho de algumas coisas que aconteceram após a decisão da Copa do Brasil, onde o Cruzeiro ganhou nos pênaltis. Eu já fiz a minha resenha aqui, já falei que o personagem dessa decisão foi o goleiro, foi o problema do goleiro, tanto para um lado quanto para o outro. Isso eu já falei, já dei a minha opinião. Agora, vou falar alguns outros detalhes que eu fiquei escutando e me incomodou um pouquinho. Primeiro, criticaram muito a atuação do Diego e porque o Diego bateu o pênalti e perdeu. Bom, eu, diferentemente de muita gente, não acho que o Diego está jogando mal. Eu acho, na minha opinião, o Diego está jogando o que o esquema pede. Pela forma como o Diego joga e pelo que o esquema pede, ele acaba ficando muito sobrecarregado, na minha opinião, pelo jeito dele. O que não vai acontecer de repente, com o Everton Ribeiro, porque o Everton Ribeiro tem uma outra característica. O Everton Ribeiro, ele se movimenta muito mais do que o Diego. O Diego, ele fica mais centralizado. O Diego parece mais aqueles meio de campos mais da antiga. Ele se movimenta para um lado, ele ajuda a marcar. Ele corre atrás dos volantes, tanto do time do Flamengo quanto dos defensores. No jogo contra o Cruzeiro, ele jogou muito atrás. Depois ele jogou um pouquinho mais na frente, colado ali no Guerreiro. Mas não acho que ele venha jogando mal, na minha opinião. Não vem fazendo partidas brilhantes? Não vem. Mas é crucificar, não estou crucificando. O pênalti, ele bateu em meia altura no canto. Para goleiro que pega pênalti, fica mais fácil. Agora, crucificar o Diego pelo pênalti perdido, complicado. Só perde quem bate. Ele não bateu bem? Não bateu bem. Agora já tem um monte de torcedor aí modinha. Tem que ir embora, não sei o que lá. Tem que ir embora nada. Ele ajuda muito o Flamengo. O tanto que no jogo contra o Santos, que se classificou na Copa do Brasil, ele ajudou. Ele ajudou muito. Aí ele era craque. Agora não presta. Pô, na boa. Esses torcedores de modinha não dá. Perdeu o pênalti, isso acontece. No jogo em si, falaram: ah, o herói da partida, Thiago Neves. Thiago Neves, do Cruzeiro, não fez absolutamente nada. Ele jogou menos do que o Diego. Ele só bateu o último pênalti, deu sorte que escorregou, a bola não subiu muito. Ele contou com a sorte, mas ele também não jogou nada, só que ele bateu o último pênalti. Aí depois ficou tirando ondinha lá, mas não jogou absolutamente nada. O Cruzeiro, nos dois jogos contra o Flamengo, jogou menos. Ganhou por causa do goleiro, tanto dele quanto do Flamengo. Porque o do Flamengo está em péssimo momento. E o dele pega pênalti, ele teve mais segurança. Essa é a primeira coisa que falar. Segundo, Muralha. Muralha é um péssimo goleiro? Não. Ele é um excelente goleiro? Também não. Também não é. A caída técnica do Muralha é muito estranha, na minha opinião. Muito estranha. Ele caiu muito de rendimento, mas muito.
Qual o problema? Eu não sei porque eu não tô lá no dia a dia. Só que o Muralha caiu muito de rendimento. Aí começaram a falar. Aí os comentaristas aí começaram a falar que a culpa é do Bandeira de Melo. Ah, vai pra merda, pô. A culpa é do presidente. Ele tá tentando. Ele tirou o Flamengo de um buraco de dívida que tinha há décadas. Ele contratou. Agora, falaram. O outro aí falou. Ah, é, foi um erro dele porque o Flamengo ficou sem goleiro. Um erro deles. Não foi. Não foi. O Paulo Vitor. Paulo Vitor, eu também não quero no Flamengo. Ele presta o tio Roy. Ele pode estar vivendo um momento bonzinho no Grêmio, mas foi igual no Flamengo. Ele viveu um momento bonzinho, depois ele caiu também. Quando ele saiu, o Muralha entrou no lugar dele, ele estava mal pra dedéu. Quando tiraram o Muralha e ele entrou um pouquinho, porque o Muralha foi pra seleção, ele falhou do mesmo jeito. Ou seja, ele estava mal. Então não ia adiantar absolutamente nada. Foi a mesma coisa do Lomba. O Lomba estava mal no Flamengo. Foi para outro local... Começou a jogar bem, começou a aparecer, tem que mudar de ar. E o Paulo Vitor também não é goleiro pro Flamengo. Vem falar porque o Muralha tá mal, o Paulo Vitor também não é. Ele parece o tio Roy, ele é fraco também. Ele é mais ou menos ali igual o Muralha. Só que o Muralha tá acontecendo alguma coisa. O Muralha tá muito inseguro, muito. Que ele nunca foi pegador de pênalti, isso todo mundo sabia. Isso todo mundo sabia. Ah, o Flamengo contratou mal. Não contratou mal. O Muralha foi eleito o melhor goleiro dos campeonatos brasileiros anteriores. Então ele estava muito bem, ele estava pegando tudo. É a mesma coisa que pegar os goleiros do Bahia agora que está arrebentando, contratar ele, ele começar a falhar. A culpa da diretoria, não. Ué, o cara estava pegando, contratou, começou a falhar, qual é a culpa que a diretoria tem? Então, para. É que tem comentarista e analista aí que não tem o que falar, tem que botar a culpa em alguém. Aí tem que aparecer. Aí que aparecer o quê? Aí tem que aparecer em cima de time que tem torcida grande. Em cima do Flamengo, em cima do Corinthians. Tem que falar mal. Porque aí vai todo mundo twittar, vai todo mundo falar, vai estar todo mundo reclamando ou contra ou a favor. Porque aí dá ibope pra ele. Esse é que falou isso da Fox Sports, igual o Sormani lá da Fox Sports, falou que no Rio de Janeiro não tem time igual em São Paulo, ele tá falando isso porque ele quer aparecer, ele quer mídia, que ele sabe que a torcida do Flamengo vai cornetar ele, e ele vai aparecer, ele aí tá na mídia, o nome dele vai estar escrito. Como se os times de São Paulo, o Corinthians tem time? Tem, um time só, elenco não tem. Palmeiras, gastou bilhões, e aí? E aí? Aí falou do Santos, ah, o Santos, elenco do Santos, o Santos tem mais título. Pode ter mais título, mas conta aí, quantos paulistas têm títulos na Copa do Brasil? Me diz aí, o que tem mais título na Copa do Brasil não é paulista, é um mineiro e um gaúcho, pô. Então, aí toma banho também que pode ter os times paulistas numa condição melhor, até financeira, porque tem CT, porque tem isso, legal. O Rio de Janeiro ficou atrasado? Tem. Pô, mas não dá pra tu ficar fazendo comparação. Não dá. Você pega aqui no Rio, tem os quatro grandes. Aí lá em São Paulo, tem São Paulo, Corinthians, Santos, o Palmeiras. O campeonato de lá é mais forte que os times de menor investimento. É mais forte do que os times aqui do Rio. O campeonato paulista acaba, o regional acaba sendo mais forte. Então, pô, não dá pra fazer... comparação. Então, problema do Diego, discordo da maioria, do Muralha, está acontecendo alguma coisa séria com o Muralha, e é lógico que ele perdeu o espaço, ele vai ter que procurar outro time, é lógico que vai ter que procurar outro time. Em relação ao goleiro Thiago, estão queimando, não acho que estão queimando, ele está ali para jogar, ele se machucou, fazer o quê? Falhou no primeiro gol, no jogo contra o Cruzeiro? Falhou, mas é do jogo, tanto que o Flamengo contratou o Diego Alves. O Flamengo contratou alguns jogadores que não deram certo, fizeram besteira. Fizeram a contratação do Conca. Foi. Mas a imprensa toda falou que era uma maravilha quando contratou. O cornetar depois é mole. Mas no início falaram bem. Então, o Flamengo ter perdido nos pênaltis o título da Copa do Brasil, acontece, só ia ganhar um. Mas no futebol, no campo, quem foi que jogou melhor? O Flamengo, só que foi para os pênaltis. O Cruzeiro queria levar para os pênaltis mesmo, porque sabia que provavelmente nos pênaltis ia ganhar. E foi isso que aconteceu. Então, é um monte de mimimi, um monte de comentarista, um monte de analista querendo aparecer nas costas de time que tem torcida aqui da mídia, que é igual o Corinthians e o Flamengo. Então, ó,
parou com vocês. Pode ter algum tipo de erro de planejamento, alguma coisa, mas é muito pouco. Agora, em relação a goleiro, não. Em relação a goleiro, não. Aconteceu. Aconteceu fazer o quê? Agora tem que, é lógico, que o Muralha perdeu espaço no Flamengo, ele vai ter que procurar um outro caminho para tentar seguir na sua carreira. E o Paulo Vitor também não era goleiro do Flamengo. Não era médio. O Flamengo não precisa de goleiro médio. Não precisa. Médio fica com os que tem em casa. Só que o Muralha, na época, estava muito bom, só que ele caiu e tem que se analisar essa caída dele muito, muito brusca. Sobre os analistas que ficam analisando mandar o goleiro cair só para o lado direito. Eu discordo, mas foi uma opção que fizeram. Mas eu discordo. O goleiro tem que ser sensorial, ele tem que fazer o que ele pensa no momento. Tem que analisar os batedores? Tem. Pô, mas se ele estava vendo que estava todo mundo batendo do outro lado, pula para o outro lado também. Mas aí foi uma escolha dele, ele optou, como ele não tem essa categoria para pegar pênalti, ele escolheu pular para um lado. Errou, poderia ter pego algum, mas não pegou. Então, negócio, Copa do Brasil acabou, Flamengo chegou à final, fez a competição brilhante, eliminou um monte que estão tentando sacanear, eliminou o Botafogo, eliminou o Santos, que o próprio lá, tal do Sormão, estava no Santos, mas foi eliminado pelo Flamengo. Então, isso aí é para querer da mídia. Esse é o primeiro ponto sobre o Flamengo para encerrar a Copa do Brasil. Segundo, o Flamengo tem que levantar a cabeça. Acabou Copa do Brasil. Acabou Copa do Brasil. Estão falando, o Flamengo está sendo uma grande decepção. Não está, mas o Palmeiras também. O Palmeiras gastou mais dinheiro que o Flamengo e não ganhou absolutamente nada. Nada. O Atlético Mineiro não ganhou absolutamente nada. O Flamengo, pelo menos, ganhou o Campeonato Carioca. Agora, o Campeonato Carioca não vale. Os times aqui do Rio, Fluminense, Vasco, Botafogo, as torcidas, estão falando, o Flamengo é decepção. Pô, mas o seu time também não ganhou absolutamente nada. O Vasco não ganhou absolutamente nada. Se não abrir o olho, vai brigar para não cair de novo. O Fluminense já está brigando para não cair. O único que fez uma campanha boa em todos os campeonatos foi o Botafogo. Mas também não ganhou nada. Não ganhou nada. Vai ficar lembrado nos outros anos como o quê? Como que também não ganhou nada. Em 2017, quem foi que ganhou? O Flamengo. Ganhou o Campeonato Carioca. Agora, o Campeonato Carioca não vale absolutamente nada. Mas é um título. E o Flamengo ainda está disputando o Campeonato Brasileiro e a Sul-Americana. No Campeonato Brasileiro, o Flamengo está em sétimo. Como o Cruzeiro já se classificou para a Libertadores, o sétimo lugar ali vai para a Libertadores. O Flamengo já está na pré-Libertadores, porque o Flamengo está 5 pontos do oitavo colocado contra o Atlético Paranaense. O Flamengo vai jogar contra a Ponte Preta, fora de casa. Ponte Preta mal. Só que o Flamengo tem alguns desfalques. Só, o Flamengo, além dos desfalques, o Flamengo tem outro problema. Como é que vai vir a cabeça dos jogadores? Tem que vir profissional. Esquece Copa do Brasil. Acabou. Agora tem que pensar na Sul-Americana e se classificar para a Libertadores, porque tem time para isso. Esqueceu. Rueda, acabou teste. Não tem mais teste. Você tem que encerrar o ano na Libertadores e fazendo um bom papel na Sul-Americana. Vai ser obrigado a ganhar a Sul-Americana? Não. Não é obrigado. O time tem que disputar e correr atrás. Na Copa do Brasil foi a mesma coisa. Disputou a final contra o Cruzeiro, jogou as duas partidas melhores. Não fez o gol, tomou um gol bobo, de uma falha, mas poderia ter ganho a Copa do Brasil e ninguém estava falando nada. Então, na Campeonato Brasileiro e na Sul-Americana, tem que fazer honroso. É honrar as tradições. Faltam 2 rodadas no Campeonato Brasileiro e faltam jogos das quartas de final, semifinal e final. Flamengo, se chegar até a final Sul-Americana, 6 jogos pela Sul-Americana e 12 pelo Campeonato Brasileiro. Então, esses 18 jogos, tem que dar o sangue e colocar o que ele tem de melhor. Para esse jogo contra a Ponte Preta, o que o Flamengo tem de melhor? Ele não vai ter alguns jogadores. Não tem o Trauco na lateral esquerda e não tem o Guerreiro, que foram convocados pela seleção do Peru para as eliminatórias. Acho que ele não tem o Cuejá. Estou enganado, mas acho que o Cuejá foi convocado para a seleção colombiana. Não tem o Berrio, que foi suspenso. E não teve Vinícius Júnior. Só que o Flamengo não liberou o Vinícius Júnior para disputar a Copa do Mundo sub-17. Complicado julgar. Pelo lado do menino, complicado, porque eu tenho certeza que o garoto queria estar lá. Mas como o Flamengo não tem peças
para jogar essas partidas em que os jogadores estarão fora, apesar de o campeonato brasileiro ficar parado, o Rueda ter um tempo para treinar, de repente ele vai querer dar mais oportunidade ao Vinícius Júnior. De repente é isso. Mas eu vou dar a minha opinião. Eu acho uma sacanagem com o garoto não liberar o garoto para a Copa do Mundo. O moleque já está vendido para o Real Madrid. O Flamengo não precisa mais explorar o garoto. O garoto já está vendido, já vai para o Real Madrid. Bom, vai utilizar o garoto como titular? Não sei. Mas é minha opinião. Eu liberaria o garoto jogar, porque o Flamengo tem peças ali para poder botar do lado esquerdo. Mas foi uma opção da diretoria. Então, o que o Flamengo vai fazer? Com o que ele tem de melhor no momento, sem o Guerreiro, sem o Trauco, sem o Cuejá ali, se não puder jogar. E como o Flamengo vai vir? Tem que vir para cima e tem que ganhar o jogo. Se impor. O Flamengo tem Diego Alves, que agora não precisa mais ficar improvisando, botando goleiro reserva. Bota o Diego Alves ali, lateral direito. Pará, lateral esquerda. O René, que está podendo jogar. A zaga titular, minha zaga titular, Hever e Juan. No meio de campo, o Arão, se não tiver o Cuejá, se não tiver o Cuejá, pô, dá uma chance pro Rômulo. Se não tiver o Cuejá, dá uma chance pro Rômulo. Ele deve botar o ídolo maior, Márcio Araújo. Mas eu não colocaria. Já que tem que dar oportunidade pro Rômulo, que ele precisa de sequência de jogo. Então bota o Rômulo ali. Ou ele faz um teste que eu tô pedindo há um tempão. Arão, Diego e Everton Ribeiro no meio. Mas como não tem o Berrio, provavelmente ele vai usar o Everton Ribeiro para o lado direito. Então ele deve colocar ali o Arão, o Márcio Araújo ou o Rômulo no meio, Diego na criação, Everton Ribeiro pelo lado direito, pelo lado esquerdo ele pode botar o Everton. Ou de repente dar um descanso para o Everton e botar alguém pelo lado esquerdo ali. De repente até o Vinícius Júnior ou o Giovani. E na frente, como ele não tem um guerreiro, pode-se ver ali o Viseu ou o Paquetá. Mas sinto eu que o Viseu está perdendo espaço para o Paquetá. Está perdendo espaço porque o Paquetá faz uma coisa que o Viseu não sabe fazer. É proteger a bola, segurar a bola na frente para o time poder chegar. O Viseu não sabe fazer isso. Ele tem uma outra característica. E o Paquetá está ganhando espaço por causa disso. Esse time: Pará, Hever, Juan, René. Arão, Márcio Araújo, Cuejá ou Rômulo. Se o Cuejá não for convocado, vai ser o Cuejá. Mas se não puder, eu colocaria o Rômulo em vez do Márcio Araújo. Diego, Everton Ribeiro, Paquetá. E do lado esquerdo, Everton, Giovani ou o Vinícius Júnior. Se o Everton poder jogar, tiver condições, coloca o Everton ali, porque tem que dar condição de jogo para ele. Esse time é quase todo titular. O que vai sair ali é o Guerreiro, que entraria na frente, talvez o Berrio ali pelo lado direito e talvez o Trauco. Eu prefiro na marcação o René, mas de repente ele está dando chance para o Trauco, que está melhorando na marcação. Mas é o time que o Flamengo tem. Um time bom, que jogou bem as duas partidas quanto ao Cruzeiro, que tem que vir com fome de bola para se classificar e fazer jus ao investimento que o presidente tem. Tem que correr o que o presidente tem. Já estão falando um montão de besteira do presidente, que ele é um dos melhores presidentes que o Flamengo teve até hoje, solucionou a dívida que o Flamengo tinha. Está solucionando e o Flamengo tem condições aí de fazer um time melhor para 2018. Mas para isso tem que chegar à Libertadores, porque senão vai jogar dinheiro fora. Está procurando a estádio, está tentando fazer. Então, torcida modinha do Flamengo, parou de causada. Tem que dar apoio ao time. Chegou à final. Fazer o quê? Chegou à final. Mas na final, o Cruzeiro se trincheirou principalmente no segundo tempo, levou para os pênaltis e ganhou os pênaltis. Isso acontece com qualquer um. Isso acontece com qualquer um. E aconteceu com o Flamengo. Mas o Flamengo, mesmo seus altos e baixos, está chegando. Ainda continua na Sul-Americana. Tem chance no brasileiro. Tem chance de ganhar o brasileiro? Não sei. Não sei por causa da pontuação. Mas pode chegar entre os quatro tranquilamente. Tem condição. É só fazer a sequência boa. Começar a partir de agora. O empate contra o Avaí atrapalhou um pouquinho aquele empate em casa. Mas jogando fora contra a Ponte Preta,
tem condições de ganhar. E tem que fazer o quê? O que vem fazendo sempre. O estilo do Flamengo. Tocar a bola, propor o jogo, porque a Ponte Preta não vai partir para cima, é óbvio, vai esperar um pouquinho o Flamengo para tentar no contra-ataque. Tocar a bola, não dar brecha, não, os laterais não subirem muito, marcar, deixar Everton Ribeiro, Diego, Everton e o Paquetá mais solto, para eles poderem se movimentar e criar, e um dos volantes subir para poder ajudar ali o ataque. E um volante mais preso ali, por isso que eu preferia o Rômulo mais preso ali atrás para poder marcar, os laterais segurando um pouquinho, só subindo na boa e deixando o ataque livre para poder criar. O Flamengo tem chance de ganhar, acredito na vitória do Flamengo, acredito no embalo aí do Flamengo até o jogo contra o Fluminense. O Flamengo vai ter um tempo aí por causa dessas eliminatórias aí, os últimos jogos aí do Brasil nas eliminatórias que já está classificado. Então o Rueda vai ter tempo aí de treinar, observar, e quando voltar ao Campeonato Brasileiro após essa partida, ele ter o time base com que ele vai até o final do Campeonato Brasileiro e o que ele vai até o final da Sul-Americana, espero até a final. Chegou a final, também não se pode falar que vai ganhar. Final é final, tem outro time do outro lado. Isso não é novela que se marca. O final se decide qual vai ser o final. Futebol é futebol, pode acontecer tudo. Agora a torcida, dê apoio. E comentaristas modinhas que só querem aparecer nas custas de time grande, em time que tem torcida, Flamengo e Corinthians, parou, vocês não sabem nada, vocês só querem aparecer. Daqui a pouco o Flamengo ganha a Sul-Americana, vai estar falando bem. Aí vem com aquele papo de, ah não, quando faz a coisa boa, a gente bate palma. Quando erra, a gente critica. Isso é causada, isso é os papos. Isso aí é gente que não tem cara, que não tem opinião própria. Eu, por isso que de vez em quando eu critico o Edmundo, mas eu escuto o que o Edmundo está falando. Quando falaram o negócio do Corinthians, que ele bateu de frente com todo mundo, é porque o Edmundo não é modinha. Ele acaba falando o que ele quer. Ele fala, pode não concordar, mas ele não tem duas caras ali. Pelo menos algumas coisas que eu vejo, ele não tem duas caras. E no comentário esportivo, na análise esportiva, tem muito duas caras. Ele fala para aparecer, tem um monte. Fox Sports, Sport Interativo, Sport TV, ele quer aparecer. Aí ele pega alguém, fala mal, para poder o quê? As pessoas compartilharem, curtirem, para ele estar na mídia, o nome dele aparecer. E muitos gostam de aparecer em cima do Flamengo e do Corinthians. Um monte. Porque não entende nada de futebol, não entende nada. Entende só a teoria, o que entende é só a teoria. Na teoria, a prática é outra. E ficam falando um monte de besteira. Analisar mesmo, que analisar o jogo que foi, não sabe. O negócio é dar pitaco, falar do presidente, falar mal da vida do jogador, falar mal disso, daquilo, como se fosse um cara perfeito. E não é. É por isso que eu faço a minha análise aqui, imparcial, no que eu penso, gosto ou não gosto, mas eu falo o que eu penso. E é isso que eu penso sobre tudo que aconteceu no Flamengo até hoje. O Flamengo tem que esquecer, a Copa do Brasil já passou, tem que fazer igual o Botafogo, foi eliminado na Libertadores, esqueceu. Agora já pensando na Libertadores para 2018. É isso que o Botafogo está fazendo e que o Flamengo está fazendo. Esqueceu. Passou. Quais são os campeonatos que estão? Brasileiro e Sul-Americano. Então se dedica, parte para cima e tenta ganhar. Se ganhar, legal. Se não ganhou, pelo menos tentou e sai de cabeça erguida. Meus amigos flamenguistas, essa foi a do Mengão, nessa 26ª rodada do campo do jogo contra a Ponte Preta fora de casa. Falei um pouquinho aqui do que eu achei do finalzinho aí da Copa do Brasil, alguns detalhes que estão falando aí sobre Diego, Muralha, analista, Paulo Vitor, uma grande besteirada de alguns comentaristas querendo aparecer em cima do Flamengo, que isso é normal, porque é time gigante, isso acontece mesmo, todo mundo quer aparecer um pouquinho, e sobre o jogo do Flamengo contra a Ponte Preta. Fazer o que ele vem fazendo sempre. E principalmente, não ser lento e correr, se movimentar. O jogador que não tiver com a bola, se movimentar também para dar opção de passe. Fora isso, acredito numa grande vitória fora de casa do Flamengo para somar 3 pontos e encostar ali nos 4 primeiros colocados. Meus amigos, essa foi a do Mengão. Então curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal Resenha com Magalhães. Tamo junto, um abraço, fui!